Rusher! Sejam todos muitíssimamente bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal Brush Rush. O meu nome é Guilherme Freitas e hoje nós vamos fazer mais vídeo dando dica em cima das artes que vocês enviaram pra mim lá no Twitter. Então já sabe, me segue nas outras redes e confere aqui embaixo os links na descrição pra você não perder o desconto de 50% no lançamento do curso novo do canal. Eu e o Lailton Souza estamos trazendo aí um compilado gigante e muito bem ilustrado, muito bem escrito pra vocês conseguirem absorver fácil. Coisas de perspectiva, coisas de composição e também uma parte sobre render, pintura e finalização, que é mais sobre as estratégias da coisa, não tanto sobre o como é que usa o brush no Photoshop, mas sobre, tá, eu sei mesclar cor agora, Guilherme, como que eu escolho cores, como é que eu faço pra fazer ficar interessante, pra ter destaque, é tudo isso que você vai ver neste conteúdo novo aí. Mas vamos lá pro Photoshop então pra gente fazer as nossas dicas. Meio suspeito, né? Mas eu tô aqui de novo, de volta, com uma arte de Among Us. Porque é muito divertido o contexto. E eu acho que isso é uma coisa, gente, que falta tanto nos trabalhos que a gente cria. Essa noção de contexto. Às vezes essa noção de cena, de atuação, de captura de momento. É quase um registro fotográfico muitas vezes, sabe? Algo que lembra o cinema, lembra o quadrinho, lembra uma coisa que não é só o retrato de um personagem. Retratos são legais, é um ramo super profundo e historicamente relevante da arte é a produção de retratos. Mas não é a única coisa que existe. Eu sinto que tem muita gente, e eu também por muito tempo, fiquei preso nessa coisa de representar personagens. E eu tô gostando muito de representar cenas, representar momentos, representar ações. E é isso que ilustração, no final das contas, é de muitas maneiras, é muito sobre isso. Então aqui nós temos o senhor Bergamota, que no Instagram é o Passarinho S, e ele pediu dicas imediatamente. Eu estou aqui imediatamente as dando. E aqui, ó, nós temos uma cena maravilhosa. Eu não sei se isso daqui é uma referência a alguma outra coisa, que é muito legal. E eu não sei se tem alguma outra coisa aqui rolando, mas a gente tem em uma mesa redonda alguns personagens com vestimentas astronáuticas e a gente tem o fantasma do amarelo, que foi, né, morto. E nós temos um pouco de acusação acontecendo nessa cena. Só que é por isso que eu tô falando um pouco. Por que um pouco? Porque eu acho que a leitura corporal desse tipo, não fui eu, foi ele, podia ser mais intensa, podia ser mais explosiva. E eu tô aqui pensando, o que que eu posso sugerir de dica? Vai ser uma dica mais ou menos de desenho, de composição de novo, pra gente deixar isso daqui mais... Então nós temos algumas opções. A gente pode só trabalhar na expressão corporal desses personagens, no acting deles, né? Ou a gente poderia também mexer no ângulo de câmera e composição. É interessante que do jeito que tá aqui, nós como observadores temos uma visão bem neutra desse cenário, né? A gente não tá aqui ainda tomando partido de ninguém, né? A câmera não tá contribuindo com essas, com alguma dica pra gente saber quem é o culpado ou não, ou quem tá sendo acusado primariamente aqui, né? Porque tá todo mundo, um tá meio que acusando o outro nessa imagem. Mas eu tô aqui pensando, essa mesa um pouco virada, as retas da cena um pouco na diagonais, aquele plano holandês que deixa as coisas meio... talvez fique um pouco mais horizontalizada. Eu não sei se a gente pode brincar com o tamanho da imagem, mas eu já vou aqui criar o meu espacinho para fazer uma thumbnailzinha. Ó, quando eu disse sobre a mesa, eu quero dizer algo assim, ó. Se a nossa mesa tivesse mais ou menos aqui assim, talvez se você fosse imaginar um ponto de fuga, ele estaria mais ou menos para cá. E aí a gente poderia ter o cowboy por aqui, o azul pra cá, o ciano bem mais pra esse lado aqui, e a rosa, vamos dar uma reduzida nisso, a rosa teria que estar mais alta, né, porque ela estaria aqui também assim. Quem sabe o verde aqui. Eu vou dar uma aumentada nesse capacete pra eles ficarem um pouco mais... E esse cara, ele tá mais alto, né? Ele tá em pé com o seu chapéu.
sabe, talvez tenha alguma coisa legal aqui da gente dar essa inclinadinha. Lembrando, gente, não é regra que, tipo, tem que inclinar, fica melhor. E aí, quem sabe o amarelo tá aqui atrás agora. É, quem sabe... A mesa pode estar tá bem mais assim, ó. Eu gosto um pouco. Talvez a mão desse cara... Eu gosto desse gesticular aqui também, tipo... Eu imagino, eu não tava lá, não. A mão do vermelho apontando pra ele. Eu queria, na verdade, que ele tivesse com esse braço até esticado, assim. Ou talvez, ó... Porque esse design, assim, meio distante, né, onde a gente tem os personagens meio que ali na frente, dá um quê de última ceia, né, da pintura. Isso é legal. Mas aqui eu tô trazendo um pouquinho mais desse dinamismo, um pouco mais cinematográfico, um pouco mais tenso, um pouco mais próximo. Talvez não seja a proposta, mas acho que vale a pena. Ok, deixa eu reduzir um pouco a opacidade disso. E vamos tentar produzir um rascunho um pouquinho mais... mais sensato em cima disso daqui. Eu tava imaginando que talvez a gente conseguisse manter essa mãozinha assim, que a gente tem ali. Aquela outra aqui, tipo... Imagina, eu tava lá não sei na onde. A borda da mesa de novo, que a gente tinha ali naquele outro pedaço. Esse cara com a mão. Vamos fazer o chapéu dele aqui. Uma mãozinha pra ele. Porque talvez... Sabe essa coisa da gente ter uma discrepância maior entre o tamanho dos personagens, né? Quem tá mais próximo e quem tá menos próximo da câmera? Esse verde aqui, ele já tava meio sobrando ali na outra, né? Nesse aqui ele vai sobrar um pouco mais. É interessante que o azul, ele tá aqui meio que só olhando pra cá, né? Ele tá meio que... Eita! Mais ou menos que fazer ele igualzinho mesmo. Um amarelo. Tô pensando em ter ele aqui. Talvez desse lado, ali no fundo. E esse cara daqui, eu tô achando que ele é o nosso principal alvo, né? Que é pra quem o vermelho tá apontando. Então eu vou tentar deixar ele um pouco maior, um pouco mais nítido, sabe? A presença dele aqui. E vamos fazer essa mão dele que aponta, talvez... Sabe quando você aponta com a mão assim? Talvez dê pra fazer algo assim. Ó, vamos fazer outra mãozinha dele aqui assim. E aqui a câmera um pouquinho mais, tipo, como se a gente estivesse vendo ele um pouco mais de costas. Eu não sei como é que são as cadeiras nesse lugar, mas... Talvez algo assim. E tem que ter o botãozaço aqui no meio, né, dessa... Talvez dê pra gente até exagerar a altura e o tamanho desse botão, só pra gente ter um pouquinho mais de drama em cima disso. Eu acho que o nosso personagem vermelho podia ter um pouco mais de altura. Quem sabe um pouco mais de tamanho aqui, assim. E eu acho que essa personagem daqui podia ser um pouquinho menor. Eu gosto disso. E se a gente tacar isso um pouquinho pro lado... Ok. Ele tem aquele matinho na cabeça, né? Isso tem um treco aqui na testa. Ela tem uma flor. E aquela linha que a gente tem ali no fundo, né, dessa sala, ela também vai estar cortando a cena mais ou menos por aqui, assim, agora, né? Ó, eu não sei. Eu não sei o que vocês acham, mas... Às vezes a gente vai muito rápido para a primeira opção, que é fazer as coisas vistas de frente, numa altura neutra e de forma bem direta. Eu acho que essa é a forma natural como a gente pensa imagens no começo. A forma menos natural, que é a mais, às vezes, mais dinâmica, é justamente sobre repensar essas configurações. Falar assim, quer saber? Eu não vou ter a minha câmera na mesma altura do olho do personagem vermelho, sabe? Eu vou descer um pouquinho e vou ficar como se eu fosse um outro participante sentado nessa mesa, sabe? Um pouco mais pra trás ali, e eu tô na mesma altura que eles, o vermelho sobe um pouco pra cima, o amarelo sobe ainda mais, né, nessa minha altura da visão, e eu vou dar essa inclinada pra dar essa tensão extra, essa coisa que é muito frequente em filme de terror, em coisas do gênero, né? Que você tem a câmerazinha torta. Talvez dê certo. Vamos colocar uns valores aqui, só pra gente separar uns tons e ver como é que fica também? Eu vou fazer esse pedacinho acelerado e eu te vejo já já.
Acho que agora eu tô satisfeito com os valores da cena, pessoal. Dá uma olhada aqui nas minhas propostas. Eu espero que ajude aí o senhor Bergamota. O que, que eu tô fazendo, ó? Eu peguei o fantasma e falei... E se ele fosse um espectro luminoso, assim? Não só transparente, mas como se ele fosse uma fonte de emissão de luz ali. Talvez não tão clara a ponto de afetar totalmente o esquema de cores da cena, mas o suficiente pra gente ter ele como essa coisa realmente diferente deles, né? Da forma como tava na versão original, ele parecia até um pouquinho como se pudesse ser o reflexo de alguém num vidro, né? Não que alguém realmente fosse achar isso por causa da parte ali com tripas e tudo mais. Mas em questão de execução, ele parece um reflexo de alguém. E aqui eu pensei, pô, vou fazer um negócio mais brilhoso e tal, que cria um ponto de atenção interessante pra ele, mas acho que o principal é que nos permite fazer isso daqui, ó. Eu vou até produzir uma pequena alteração... Que é o que, ó? Tá vendo essa mão aqui? A mão julgatória do personagem vermelho? É que assim, quantas coisas estão acontecendo nesse ambiente aqui com esses personagens, né? Tem muita coisa rolando aqui. Mas eu sinto que a interação mais forte dessa cena é o personagem do meio apontando o dedo para o personagem ali do canto, sabe? Eu falei, essa é uma das coisas principais aqui. Lógico, tem essa daqui se desculpando, ele tipo, o que que é isso, né? Mas ele é um desses personagens. Então, a ideia da gente conseguir usar o fantasma no fundo pra produzir um lugar de alto contraste, ou seja, onde vai ter um elemento super claro e um super escuro bem próximos, a gente consegue fazer esse drama todo aqui do dedo dele ganhar esse destaque. Porque na outra imagem, né, até por causa da mãozinha ser um pouquinho pequenininha, né, fica mais difícil de ver. Talvez a minha esteja um pouco exagerada, mas cada um com o seu problema pra arrumar, né? Então, a gente tem essa câmera um pouco mais próxima, essa tela... um pouco inclinada, a gente tem a presença do observador mais íntima dentro dessa cena, a gente tem o boneco amarelo ali como uma fonte de luz que a gente consegue recortar coisas que estão na frente dele, e eu acho que isso deu um pouquinho de um drama a mais para essa imagem. Eu não sei, fica aí para você me dizer, mas se você ficou assim, Guilherme, tá, muito legal, mas como é que eu faço para aprender a controlar a câmera do meu desenho pra qualquer ângulo? Como é que você faz pra conseguir desenhar nesses ângulos malucos? Perspectiva. Eu tô falando pra você, gente. É um negócio que a gente, assim, não leva tão a sério, mas é fundamental. Se você entende um pouquinho mais a fundo e praticou o suficiente de perspectiva, uma cena como essa daqui que a gente fez, ela não é complexa de você rascunhar e começar a entender o que pode ser feito para continuar uma ilustra final, certo? Então, dá uma conferes naquele link aqui na descrição para você ver sobre o curso de ilustração digital que eu e o Lailton estamos fazendo. A gente tem perspectiva, composição, tudo isso que eu tô falando aqui, a gente explica o porquê, a base do porquê, para você conseguir tomar decisões. Porque... reparou que é sobre isso no final das contas? Chega uma hora que não é mais sobre, tipo, como que pinta, é sobre o que pintar, por que pintar de tal forma, certo? Então, confere o link. A gente se vê no próximo vídeo, pessoal. Muito obrigado. Antes de eu ir embora, eu tô trabalhando num vídeo, num roteiro, tá dando muito trabalho, mas é pra ser aquele vídeo sobre como estudar sozinho. E estudar sozinho no sentido de como conseguir se organizar pra usar os materiais de ensino que você tem acesso hoje pra conseguir realmente evoluir em arte. Porque tem esse problema aí, né? De que o acesso à informação não é tanto mais o problema hoje em dia. Antes era muito mais. Hoje, nem tanto. Mas ainda temos muitos problemas pra resolver. Então, eu tô trabalhando nesse roteiro. Eu não sei quando que ele vai sair, mas eu vou continuar trabalhando nele durante essa semana. E quem sabe na próxima? Talvez? Não sei. Se eu não conseguir, eu vou trazer mais um vídeo de dica que é mais fácil de gravar e que eu consigo terminar num dia só pra trazer pra vocês, beleza? Espero que tenha feito sentido aqui então, gente, esse videozinho. A gente se vê no próximo. Muito obrigado. Se inscreve, deixa o like. Valeu! Falou!